Vocês estão? Tudo na paz? Espero que sim, desejo sempre que sim, viu? Porque essa vida não tá fácil, não. Mas vamos que vamos, né? Com muita fé em Deus aí, muita alegria e humildade pra gente seguir com tranquilidade, né? Isso é sempre importante. Vamos que vamos. E os nossos estudos não param, hein? Vamos continuar aqui. Hoje eu vim trazer pra vocês o hino 60 do Tetel. É o quarto do nosso estudo hoje. Tá bom? Mesa de centro. Esse hino é muito bonito. Muito bonito, eu gosto muito dele, gosto sempre de tocar esse hino aí. Quando tem oportunidade, obviamente, né? Não é sempre que a gente pode tocar esses hinos assim. A gente depende das pessoas também puxarem, né? Mas quando dá aquela sobrinha, a gente, se não tem nada programado, a gente tenta fazer esse hino, porque esse hino é sempre muito bonito. Tá bom? Uma coisa que eu tava vendo aqui antes de tocar, a gente vai fazer em dó, tá? Esse hino 622, repete duas, volta duas, é isso. Ele é bem simples, tá? Mas eu queria falar pra vocês uma coisa. Todo dia me perguntaram que violão que eu uso, né? Eu uso aqui esses violões da marca Rosini, tá? Esse aqui específico é um clássico, violão clássico, modelo clássico. Ele é o RX213, tá? É um violão muito bom, que eu tenho ele já mais de ano. E ele tem um som maravilhoso, né? Eu uso cordas da Dadário, aquela extra pesada, aquela roxa. Tá bom? Umas cordas muito boas também, que aguenta o pau. E eu tava fazendo aqui a sonorização antes da gente começar o vídeo. E eu falei, não, eu preciso falar pra eles disso, né? Eu tava apoiado aqui com o braço na tampa. E falei, não, tá estranho, o som tá xoxo, né? Eu falei, lógico, cara, tá com o braço na tampa. Sente só, ó. Eu vou tirar o braço aqui, ó. E você vai ouvir o eco do violão, como é que ele fica com o braço apertando aqui um pouco o tampo. E ele sem apoio, sem apertar nada, ó. Ó. Ouviu? Ó. A frequência como muda. Se eu for tocar ele apoiado, se eu for tocar ele solto, ó. Parece que o som abre mais, né? Por isso que eu falo pra vocês, vamos sempre usar uma alça. A alça, ela ajuda você a um posicionamento melhor do violão, né? Pra você poder alcançar as casas menores aqui também, com seus estudos, né? Obviamente. Tentar deixar ao máximo o braço rente aqui, né? Não encostado no tampo. Eu tento fazer o máximo isso, né? Tentar deixar o violão, o tampo dele mais liso, mas sem encostar possível, né? Porque ele tira realmente um pouco da sonoridade do seu instrumento. E tem alguns amigos também que às vezes eu vejo que bota aqui a mão apoiada no cavalete aqui pra fazer umas coisas. Aí você ouve o som, fica meio abafado, né? E o violão clássico, ele traz isso, né? Ele traz essa leveza, né? Quando ele deixa o tampo livre, ele solta a mesma sonoridade dele, né? Esse é um tampo maciço, mas a caixa dele é de lâminas, né? É jacarandá baiano com abeto. Tá bom? É um violão muito bom. Hoje deve estar numa faixa de 1.500 para mais. E é um violão que me atende bastante, tanto na parte acústica, né, como nos meus estudos diários também. Quando eu tenho que fazer alguma coisa acústica, eu levo ele porque ele grita bem, ele fala bem alto, né? E eu tenho o violão de 7 cordas também da Rosini, do RX227, que também é um violão muito bom, com o mesmo madeiramento, né? Jacarandá baiano e o abeto maciço. Um violão extremamente incrível, né? É tipo um violão mágico, né? Como se fosse aquela prancha mágica, né? O violão é mágico, é incrível. Tanto que quando eu fui comprar ele na loja, o cara me colocou algumas opções. E eu, quando comecei a tocar todos os violões, ele foi o que mais abriu o som, que tava com o som mais aberto, o som mais alto, né? Eu digo assim, de projeção mesmo, né? Foi incrível assim, foi um contato, foi amor ao primeiro contato, foi incrível.
procurando sonoridade, tava procurando, né, qualidade no som, e achei. Esses violões da Rosines hoje estão muito bons. Não sei o do passado, porque eu não toquei violões do passado. Esses aqui são de 2020, os meus dois são de 2020, são muito bons. Pessoal, então vamos falar do hino aqui. Ele é bem parecido com o hino anterior, tá? Na parte de acordes. A gente vai começar então com o Dó. Voltinha do Sol. Segunda linha continua no Dó. No salão a gente vai trocar pro Sol, tá? Eu tô metade com meu presidente dentro de mim do salão. Tranquilo? Terceira linha. Numa mesa de centro. Botamos pro Dó. Mesa de centro. No centro a gente jogou pro Sol. E aquela voltinha clássica do hino que a gente fez no hino anterior, fazão da Virgem da Sol. E finalizando no Dó. Sol, né? Então você tem esse final, tá? Fá, Sol e Dó. Finalizando a frase. Vamos só ouvir esses acordes como é que fica? Parecido com o anterior, as notas estão na descrição, a letra está na descrição, tá lá o tom do hino. Eu botei agora 2-2 para mostrar, que é para lembrar que é 2-2, né? Porque como esses hinos que a gente tem passado na letra não tem aquele tracinho lateral, aquele vertical, né? Então a gente tá, eu tô deixando esse 2-2 para você lembrar que é 2, repete, depois os outros 2, repete, tá bom? Vamos cantar esse menino então? Vamos começar no Dó, Mi, asterisco, Sol, Lazão, Sol de novo, Mi, Dó. Tá? Dó, Dó, Mi, Sol. Segunda linha, vamos continuar no Dó, Ré, Dó de novo, Lá, Sol. Dentro de um lindo salão, dentro de um lindo salão. Bom? Esqueci de botar uma nota Dó. Aqui, ó. Dentro de um lindo salão. Tranquilo, né? E é isso. Na terceira linha vou ter o Sol. Dó, Ré, Mi, Lá, Sol, né? Em uma mesa de cem. Quarta linha. Em uma mesa de cem. Na quarta linha tem um Sol, Dó, Dó, Ré, Dó, Mi, Dó.
Esse foi o hino de hoje. Espero que vocês tenham entendido, tá bom? Desculpe as rameladas aí que a gente às vezes dá. E queria convidar vocês para vir para cá amanhã de novo, tá? Que a gente vai estar fazendo mais um do Tetel. Obrigado, Moto. Mais um do Tetel, que vai ser o 99, tá certo? E esse 99 tá especial porque eu fiz linha por linha para vocês, tá? Porque ele tem uns detalhes de canto. E ali a gente vai desenrolar isso aí amanhã, tá? E é aquele hino lá, é o Dai, meu nosso pai, nosso irmão e companheiro, né? Esse hino é bem bonito. Te convido a participar dele amanhã comigo aí, pra gente poder desenrolar ele. E eu vou te mostrar como é que às vezes tem, seria importante a gente fazer nossos estudos, tá? Porque, como eu falei pra vocês, é linha por linha. Quem vai tocar o dedilhado disso sempre, né, tem que ter essas pequenas noções, assim. E aqui eu vou mostrar pra vocês que amanhã, no caso, esse hino, ele tem uma particularidade. Ele tem uma diferenciaçãozinha em algumas horas de canto. Por isso que eu resolvi fazer assim, linha por linha, para vocês terem essas notas com vocês para esse hino específico, tá bom? Pessoal, fiquem com Deus, a gente se vê amanhã. Um forte abraço a todos. E é isso aí, um grande abraço. Valeu!